cara de braba, que mina maluca já bateu na minha cara por causa das vagabundas. Ela é folgada e às vezes ela surta. Me mandou embora de casa e me mandou morar na rua. Voltei pras putas, voltei pras putas. A Carol senta com a Xota e a Jojo com a boca chuta.